Vamos pegar essa peça do espremedor de suco de laranja, virar ela assim e colocar Dê umas trincadinhas no copo, porque ele está um pouco ressecado, mas isso não é problema. Agora vamos pegar a outra parte do copo e vamos cortar ela menor que essa parte que tem os dentinhos. Coisa de 1 centímetro menor. Observe que quando a gente coloca essa parte menor dentro da outra, os dentinhos têm que ficar para fora. Tranquilo? Próximo passo, vamos pegar aqui nosso copo, aquela parte que está com os dentinhos. Vamos passar bastante cola quente no fundo. E vamos pôr o copo bem ao meio do pote de sorvete. Observe. Agora vamos pegar a parte de cima do copo, vamos passar cola quente aqui na superfície. E vamos pôr dentro da outra peça do copo. Essa peça que a gente colocou agora por último, ela serve para reforçar a outra. Agora vamos ver o funcionamento do nosso projeto. Para isso vamos precisar de uma laranja. A primeira parte do nosso projeto, essa parte é responsável por retirar o suco da fruta. A segunda parte do nosso projeto, o pote de sorvete, ele serve para que o suco fique depositado aqui dentro. O copinho azul que a gente fez os dentes, ele serve para manter a fruta presa. E é basicamente isso. E para funcionar o nosso projeto, vamos precisar de uma batedeira. Ou pode ser uma furadeira. Para fazermos o suco é bem simples. Vamos pegar metade aqui da fruta, vamos pôr em cima do copo azul. Vamos pegar aqui a batedeira, a primeira parte do projeto, colocar aqui encaixado na batedeira. Encaixou, deu para escutar até o barulhinho. Agora vamos pôr essa peça aqui em cima da fruta. Vamos dar uma pequena forçadinha para baixo e funcionar a nossa batedeira. Observe. Lembrando, com a mão que está livre, você segura o pote. Agora vamos pegar a outra metade, colocar no copo e vamos repetir o processo. Uma dica que eu vou dar para vocês, quando vocês apertarem o botão da batedeira para ela girar, vocês podem fazer esse movimento aqui, ó.
para que assim você consiga tirar todo o suco da fruta, principalmente o da lateral. Pessoal, depois que vocês espremerem o tanto de laranja desejado, basta você pegar um copo ou uma jarra, uma peneira, pegamos o nosso suco e jogamos aqui em cima da peneira para cair em cima do copo. Como eu espremi apenas uma fruta, ela estava um pouco seca, não deu muito suco. Mas já dá para vocês observarem que o projeto realmente funciona. Se eu não me engano, o pote de sorvete tem capacidade para quase 2 litros. Então vai dar para você fazer cerca de 1 litro, 1 litro e meio de suco. Observe, pessoal, deu certinho mesmo. Totoso? Se você gostou do projeto, é muito importante que você avalie deixando o seu gostei. Assim você vai estar ajudando o canal a sempre estar postando novidades. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. Valeu, um forte abraço, fui! Uma dica que eu vou deixar para vocês, para termos maior eficiência nesse projeto, é utilizarmos laranja pequena, pois assim ela vai caber certinho nessa parte que gira e vai remover todo o suco da fruta.